Bom, vamos realizar o truque do Hadouken agora, indo na fase Armor Armadilho. Como vocês irão observar agora na gameplay, logo no início, iremos pegar o carrinho, descer e iremos ver um morcego gigante. Esse morcego gigante, ele spawna vidas pro Mega Man, então iremos ficar ali até fazer 9 vidas, porque iremos morrer algumas vezes para realizar o truque do Hadouken. Para ficar uma coisa mais clara, eu irei explicar. Nessa fase, iremos ter que ir 5 vezes, sendo que 4 vezes iremos ter que ir até o final e escalar até a montanha. Não precisa ir pegar onde está o item de cura, onde vai spawnar a cápsula do Hadouken, certo? Sendo que as 4 vezes que iremos jogar, não precisa estar com Life Shield na conclusão da fase. Chegou até o final da fase, indo na montanha, você se joga do penhasco e se mata. Você vai fazer checkpoint e você vai fazer isso seguidamente. Não pode morrer antes. Se você morrer antes, quebra o truque. Quando for chegar na quinta vez, você tem que chegar no final da fase com life cheio. Não precisa estar com subtanks cheio, só que você precisa ter todos os hard tanks, sub tanks e derrotar todos os chefes, tá? Com isso, ao chegar ao final da fase, você irá ver o Dr. Light e assim pegar o Hadouken. Aqui no X2 você terá que ir até a terceira fase do Sigma, lembrando que você terá que ter todas as partes da armadura, todos os itens, que será Hard Tanks, Sub Tanks, e chegar até o local devido sem tomar dano. Com isso você terá o Shoryuken. We'll be right back.
Aqui no X3 já é mais simples de você obter a Gold Armor, ou armadura dourada. Basta você ir na primeira fase do Sigma e seguir na gameplay. Lembre-se que você não poderá tomar dano. I'm a Mega Man now.